Níger rejeita a ajuda econômica dos Estados Unidos da América. Níger rejeita a ajuda econômica dos Estados Unidos. E por que isso é importante? Pessoal, nós temos aqui o general Tchiani, que é o líder da junta militar do Níger, que fez o golpe de Estado. E temos aqui Victoria Nuland. Pessoal, essa mulher é de extrema importância, porque ela é, nesse momento, a secretária de Assuntos Estrangeiros dos Estados Unidos da América. E ela esteve no Níger ontem, pessoalmente, na capital, Niamey, do Níger, e conversou com os líderes da junta militar. Qual é a proposta que essa mulher levou para o Níger? Essa mulher, quando visita teu país, tens que estar preocupado. Victoria Nuland levou a proposta de que o novo governo da junta militar deve desistir dos planos que eles têm e devem restituir o presidente Bazoum, que está nesse momento preso. E o que está acontecendo é que, claro, o presidente das juntas felizmente resistiram, porque essa mulher, quando visita teu país, geralmente ela consegue o que quer. Ela visitou a Ucrânia, conseguiu aplicar o golpe em 2014. Ela é que financia o conflito da Ucrânia, e tudo começou com essa mulher aqui, Victoria Nuland. E ela também esteve na África do Sul no princípio do mês passado, de julho, para evitar que Vladimir Putin fosse na reunião do BRICS, que vai acontecer de 22 a 24 desse mês. Então, essa mulher, quando visita um país e leva uma proposta dos Estados Unidos da América, ela consegue ou a bem ou a mal. E o que aconteceu é que, felizmente, os líderes da junta militar foram resistentes. Eles aguentaram a pressão. Porque ela foi lá e colocou duas propostas, né? De que eles devem restituir o presidente ou os Estados Unidos da América vai cortar toda a ajuda econômica que tem para o Níger. E após a visita de Victoria Nuland ao Níger, o governo dos Estados Unidos da América suspendeu imediatamente toda a ajuda econômica dos Estados Unidos da América ao país. Pessoal, nós soubemos que essa ajuda econômica praticamente não serve nada e só vai para os fantoches do Níger, que ficavam lá a controlar o poder. A população quase não vê essa ajuda econômica. E o que está acontecendo nesse momento no Níger é que os militares resistiram. Agora, a ajuda econômica e outros assuntos diplomáticos com os Estados Unidos da América fica complexo, e agora ficou mesmo um pouquinho complexo a procurar gerir como é que vai ficar a ligação diplomática entre Níger e Estados Unidos, mas até agora eles resistiram e eu parabenizo. Vou fazer mais um novo vídeo a falar sobre Victoria Nuland e Níger, e claro, me siga aqui no TikTok para ver o próximo vídeo. E comenta aqui embaixo o teu ponto de vista sobre